muda o próximo passo para novembro? Ou isso não muda a sua cronologia, não muda as suas ideias dessas datas para frente até a Copa do Mundo? Boa noite. Boa noite. Falamos ayer, ontem, que esto es esta data é a próxima data, un período de test, e vamos a seguir a fazer test también na data FIFA de novembro. No muda nuestra idea de lo que tenemos que hacer. Obviamente es una buena aula esa noche porque hay cosas que precisamos aprender no jogo de hoje, sobre todo na segunda parte, acho que temos que ter equilibrio no pensamento que tenemos que fazer. O equipo jogou muito bem contra a Coreia, jogou bem a primeira parte, jogou muito mal a segunda parte, però é um processo melhor agora que na Copa do Mundo. Temos que ter equilibrio. O equipo non era campeón do mundo depois a Coreia. O jogo de hoje temos que aprender dos errores feitos na segunda parte. Creo que o error máis grande do equipo que non tenía una buena reacción después del primer error. 本日の敗北はですね、今後のそのスケジュール、予定をどう影響を与えるかということですね。11月、次のFIFA では11月なんですけれども、そこにどう影響してくるかという質問に対して、皆様こんばんは。昨日も言ったようにですね、今テストの期間ですので、引き続きですね、11月に入ってもテストをしていこうと思います。それが考えで、それは変わることはありません。で、今晩の結果に関しては非常にですね、教訓として、良い教訓として受け止める必要があると思います。やはり今日はですね、非常に学ぶべきことがあったと。特に後半においてですね、非常に学ぶことがあった。チームはバランスに欠けたというふうに思っております。韓国戦はですね、90分いい試合をして、で今日も前半はですね、いい試合をしたんです。ですが後半は非常に悪い内容であったので、これに対してですね、どういうふうにしてこれを修正していくかということですね、我々もここで学ばなければなりません。こういったミスはですね、今やった方が、もちろんワールドカップ本番でですね、やるよりもずっといいと思っております。Oi, Carlos. Marcelo Marinho, da Litoral News e do BTB. O quanto os erros individuais dos atletas, podem prejudicar a presença deles na Copa do Mundo? Ou se você entende que erros individuais precisam ser olhados por uma outra ótica, por um outro lado, e que esses erros não prejudicam a presença de atleta na lista de convocados na Copa do Mundo de 2026. No he entendido mucho. No, los errores individuales no afectan a presencia de los jugadores no equipo. Creo que la evaluación que tenemos que hacer es la reacción del equipo después del primer error, que no ha sido boa, porque hemos perdido un poco de equilibrio en el campo, hemos perdido un poco de boa actitud, de pensamiento positivo. Entonces, ahí creo que, como dice, es boa aula para el futuro. こうしたですね、今日は個人のミスで非常にバランスを崩したと。それに対してチームは良いリアクションができなかったということに対して、そういった個人のミスというのが今後ワールドカップのその最終リストに特定のプレーヤーがですね、入れるかどうかという判断については
という質問に対してですね、個人のミスというのは、その選手がですね、そのリストから外れる理由にはなりません。ですから今日も言いましたように、全体にですね、そのミスがチームに影響して、それによってですね、チームのバランスを崩した、あるいはアティチュードですね、その姿勢を失ったということですね。これについて、そのチームのリアクションのなさについてですね、これは今日は大きく学ぶべきことがあったと思っています。Carlo, qui, Tomer Savoy X Sports. Na hora que você chamou o Estevão e o Caio Henrique para substituição, eu estava justamente olhando para o banco. A gente acabou tomando o terceiro gol, e você chamou o Richarlison, e você estava claramente muito incomodado, muito irritado. Eu sei que é um time diferente, com muitos testes, mas eu quero entender o quanto que uma derrota incomoda e qual que é o papo depois da conversa no vestiário. É uma cobrança séria ou a gente entende que tudo bem porque a gente está num período de testes? Obrigado. No, todo bien no, porque cuando el equipo no gana y pierde, estamos incómodos, esto es normal, todo el mundo está incómodo en ese sentido. No gusta perder, ni a mí ni a los jugadores. Tenemos que aprender de esa derrota, como siempre en el fútbol. ちょうどですね、その交代を続けていたところでした、後半でですね、でステバン選手を呼んで、そしてカイオ・エンヒーキ選手を呼んで、そのちょうど交代するときに、3点目をですね、奪われたんですけれども、そこですかさずリシャルリソン選手を呼びました。その時に非常にですね、やはりその苛立ちというのを、監督の苛立ちというふうのを感じたんですけれども、やはりこの敗北はですね、どのような影響を与えるのか、それで負けてすぐですね、控え室で選手たちに何か言いましたか、テスト段階ですので、まだこの敗北は受け入れられるというようなことを言いましたかという質問に対してですね、そういったその全くですね、その負けというのはですね、絶対誰もですね、この受け入れられることはできないと、我々は非常に残念に思っております。非常にこの不満であります。ですので、今晩はですね、非常にこの教訓だったと、大きな学びだったというふうに改めて申し上げます。Mister, boa noite. Aqui Caio Mota, Globo Esporte. O senhor falou algumas vezes aqui na Ásia sobre atitude em campo, sobre ter postura em campo. E o Brasil não conseguiu ter uma atitude no segundo tempo que brecasse essa reação do Japão, essa atitude do Japão. E o Casemiro falou ali em campo que foi um segundo tempo que tem que deixar lição para que não se repita e o Brasil não passe mais por isso, de ter um segundo tempo, uma atuação tão pouco efetiva mesmo de conseguir conter o adversário. Que tipo de lição que o senhor entende que essa segunda etapa principalmente deixa para esse resto de ciclo até a Copa? Eu acho que o jogo de hoje, até o erro de Fabrício, o jogo estava bem controlado da equipe e depois eu tenho muito claro o que passou, que o equipo caiu mentalmente depois do primeiro erro e creio que isso foi o erro mais grande da equipe, porque eu não acho que na segunda parte a atitude não era boa da equipe. Creio que, repito, afetou demais o erro. アジア遠征の時にですね、やはりその選手たちのアティチュードを見たいと、選手たちの態度、その意欲ですね、代表選手である意欲というのを見たいと、そういってブラジルを立ったんですけども、実際今日のセカンドハーフですね、後半に関しては日本の勢いを全く止めることができずですね、やはりこの日本のそれに対してこの反応できなかったと、対応できなかったということは、やはり多くの教訓になりましたかと、その教訓に確かに答えですね、確かに教訓になりました。そしてもう明らかにですね、このファブリッシュ選手ですね、センターバックの選手の最初のミスでですね、チームはコントロールを失いました。そこで実際ですね、本当にメンタル面で非常にこの調子を落としたというのは、これはもう今日の最大のミスでありまして、これについてはですね、もうこの全くよからぬですね、結果となってしまいました。ありがとうございます。ではこの後3問、日本のメディアからご質問お受けしたいと思いますので、質問ある方挙手をお願いいたします。では前列の男性からお願いします。共同通信の大島と申します。よろしくお願いします。実際日本と戦って、その日本の
強さっていうのをどんなところに感じたか、それから日本は今ワールドカップ優勝というのをこう目標に掲げてるんですけども、それに対してこうどのようなこう感想を持つか教えてください。Sim, então sou da empresa Kyodo, jornalismo. Né? Gostaria então de perguntar qual foi o lado bom do Japão. O senhor sentiu realmente a força do Japão? O Japão, né, almeja, pelo menos o slogan do Japão é vencer também o Mundial, a Copa do Mundo. O que o senhor acha? Qual é a impressão em relação a esse Japão que vai disputar a Copa ano que vem? Creo que el Japón jugó muy bien la segunda parte, metiendo más presión a nuestro equipo en la frente. Hemos tenido más dificultad en la salida de bola y creo que ahí Japón aprovechó las oportunidades. 非常に素晴らしい強いチームだというふうに思いました。今日は特にこの後半ですね、非常に良いプレーをして我々をこの前線でですねプレスを仕掛けてきまして、我々のこのビルドアップのところでですね、我々非常にこのThis collaboration is personal. It's a connection to my mother, Samra, and to my origin. Every drop, a new. 男性お願いします。フリーランスの大杉と申します。前半はもうブラジルにとって非常に簡単な試合だったんじゃないかと思います。日本があまりいいプレーできていなかった。ハーフタイムにどのような指示をして、選手たちを送り出したんでしょうか。Sim, o senhor realmente disse que o primeiro tempo hoje o Brasil esteve muito bem, controlou o jogo. E que tipo de instruções o senhor deu durante o intervalo no vestiário? No, de seguir, de controlar bien el juego con la pose de bola, de evitar riesgo, de evitar pérdida de bola, controlar bien la transición, de seguir jugando como la primera parte. 実際引き続きですねコントロールするようにゲームをコントロールするように指示しました。ボールを保持してですね、リスクをなるべく取らずに、そしてボールロスをですねなるべく減らしてですね、そして素早いトランジッションをするようにというふうに指示しました。では最後の質問いかがでしょうか。では真ん中のベージュの男性、横です。Buonasera, mister. Buonasera. フリーランスの後藤と言います。日本が後半1点取って、その後も日本にしばらくチャンスがあった時間があった。で、57分にブラジルは3人選手を交代したんですけれども、あれはなんかテストのための交代だったというふうに私は思うんですが、交代のタイミングが悪かったんじゃないですか。Sim, realmente o Brasil caiu. Eu sou Goto, freelancer. O Brasil caiu de produção depois que sofreu o primeiro gol. E o senhor, aos 57 minutos, então fez 3 substituições. Penso que aquilo também foi também dentro de processo de teste, que o senhor tem feito aqui na Ásia, mas não foi talvez não tenha sido timing errado, momento errado de fazer esse teste, troca de 3 jogadores naquele momento. Acho que no. そうは思いません。Obrigado. ありがとうございました。